Minha rapaziada, né? Mais um serviçozinho aqui, né, rapaziada? 160 aqui, né? Titan, ano 2016. É, rapaziada, essa moto tava com um barulho grande no motor, rapaziada. Não deu pra mim gravar porque tava na correria aqui, grande de verdade. É, o dono chegou aqui e perguntou: aí, Neguinho, tu acha que aqui é o que? Eu disse, rapaz, tem que abrir que aqui provavelmente é no comando aqui, né? Ou o comando dela é alterado, né? Ou a regulagem tá incorreta, né? Mas aí o cara vendeu essa moto, né, com problema de motor, achando que era biela, né? Mas aí realmente não era, rapaziada. Era só regulagem de válvula incorreta, rapaziada. Vou ligar pra vocês escutar aqui, né? 2016, viu? Deixar de longe assim. Dá pra escutar aí, né? O quê? Da mídia? Se ela quisesse comer o motor do cara, né, rapaziada? Se ela quisesse ganhar aí 500 mil conto bem ligeirinho, não presta não o motor não, tem que abrir aqui. Trabalhar certo, rapaziada, né? Trabalhar certo e saber fazer o serviço, né? Se não souber, não invente, deixa pra quem sabe.